Então é isso aí, galera. Aqui é o Rafael Crispim Bezerra, mostrando pra vocês a mulher de cru e verdadeira. E eu tô aí na luta. Bezerra, creca de tetravedor 17717, tentando fazer a diferença no bairro Cuba e onde eu passo. Pois cidade de Pedro Socorro, há muitos vereadores, 1180 vereadores cadastrados para ser vereador de Curitiba, mas eu sou diferente. Eu cobro, solicito, faço a obra, fico do lado dela até ela se concluir. E eu sou um pé no local do prefeito, eu auxilio meu serviço. Pois se não for assim, não tem obra no Atupa, não tem obra no Bairro Alto, não tem obra no Bacaxi, Santa Cândida. Aquele abraço, aquele salve. Tamo junto pra uma Curitiba melhor pra todos os bairros.